Depois dos estelionatários do WhatsApp, hoje a polícia prendeu um homem que usava nome de autoridades para contratar serviços como, por exemplo, TV por assinatura. E sabe o nome de quem ele usou? Entre alguns nomes, o do governador Eduardo Leite e até do presidente do Supremo Tribunal Federal, o ministro Dias Toffoli. Uma encomenda em nome do ministro Dias Toffoli. Só tem um problema. O endereço de entrega, Guaíba, onde o presidente do Supremo Tribunal Federal nunca morou. Ousadia praticada por este homem, que foi preso em flagrante. Ele aplicou vários golpes em operadoras de TV por assinatura sempre usando nomes de pessoas públicas. Ele tinha as informações completas como RG, CPF, nome completo, data de nascimento, filiação. Com esses dados ele passava e contratava o serviço. O serviço era instalado na residência onde ele pedia, que era na residência dele. Posteriormente ele usava, passava essas esses modems, essas caixinhas para terceiros. Ele cobrava uma taxa, mas não pagava a mensalidade. Na ação da polícia, na casa do suspeito em Guaíba, foram apreendidos também remédios e anabolizantes trazidos do Paraguai. A polícia vai investigar ainda um possível envolvimento do homem com pedofilia, mas a principal acusação mesmo é de estelionato. Ele teria usado nomes, inclusive, de deputados, do governador do estado e de uma delegada da Polícia Federal. Cartões de crédito foram apreendidos. Este estava em nome do prefeito de Canoas, Luiz Carlos Buzato. Não se sabe exatamente a quantidade de vítimas e como os dados foram conseguidos. Acreditamos que, como são pessoas públicas, muitos dados estão acessíveis até na internet, né? nos portais até de transparência. Deixa eu ampliar esse assunto, conversando com o Glauco Pazza na redação. Boa noite, Glauco. Boa noite, Felipe. Boa noite. Ô, Glauco! Se o um sujeito desse usasse a criatividade para o bem, o mundo seria melhor, né? Agora é o seguinte, ó: o que tem de picareta golpista por aí usando dados verdadeiros. Atenção, hein? Esses dados são verdadeiros. Os dados que ele usou, mas de pessoas que não sabiam nem o que estava acontecendo com, com os dados deles, Glauco. Exatamente, Felipe. Olha, esse caso surpreendeu os policiais. E olha que eles estão acostumados com coisas mais Sim. variadas possíveis dentro do mundo policial, né? O homem de 53 anos tinha um caderno onde ele anotava todos esses dados, que ainda vão ser investigados. Através dessa investigação, a polícia vai saber como ele conseguia, há quanto tempo ele conseguia e também pode chegar a nomes daqueles que se beneficiaram, ou seja, aqueles que tinham os equipamentos em casa, por exemplo, que eram cúmplices desta armação, desta fraude. Mas portanto essa investigação já começou, só que hoje ele não quis falar muito para a polícia não, viu, Felipe? A gente hum. chegou justamente no momento em que ele conversava com o delegado e ó, boca calada. Ah, sim, né? Na hora de ir pro computador a agilidade total. E aí devia ter uma trova também para falar com o pessoal da, da, das operadoras de TV a cabo, pessoal dos remédios, dos medicamentos, dos cartões de crédito, ele devia falar para caramba, né? É uma lábia muito boa, certamente, é. né? Mas Pelo menos 10 por... nomes nos últimos dias de pessoas famosas, conhecidas, ele usou só em operadoras de TV a cabo, Felipe. Meu Deus, obrigado Glauco.